Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Esta é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 18 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense e também nas redes sociais. O Grupo Ágape de Teatro e o Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro já estão com suas atividades em ação nesse ano de 2022. As aulas de capoeira com o professor Zóio acontecem todas as terças e quintas-feiras das 20 às 22 horas. Já o Grupo Ágape de Teatro tem seus ensaios todos os sábados das 14 horas às 17 horas e 30 minutos. Nosso endereço, Rua Antônio José Lemos, número 45, na Vila Independência. Nosso telefone é o 99627-9990. Você é o nosso convidado. Olá, temos a honra de receber hoje nos estúdios do Núcleo de Audiovisual do Grupo Ágape de Teatro, Dr. Alcione, ele que é o presidente da Academia Tupaense de Ciências e Letras, né? E vem aqui para conversar a respeito das suas antologias, né, doutor? Que são várias antologias aqui, para que você, público espectador do Grupo Ágape, do nosso Ponto de Cultura, possam conhecer e entender e também valorizar todo esse trabalho que é feito pela literatura aqui em Tupã, principalmente pelo Dr. Alcione, que é o grande baluarte, é o grande incentivador desse ramo, né, da cultura aqui na Estância Turística de Tupã. Tudo bem, doutor? Boa tarde, Renato. Boa tarde, o Vinícius, que é o diretor do audiovisual. Boa tarde a todos vocês que estão do outro lado da telinha nos vendo. Muito prazer no dia de hoje, 14 de fevereiro, que por coincidência é o dia da amizade, de estarmos aqui hoje para falarmos das publicações que fazemos pelo mundo afora, aliás. Uhum. Porque Tupã está sendo conhecido em todo o território nacional e também fora do Brasil. Em Portugal e África nós temos, em Portugal, 2 membros correspondentes da Atleca e na África 2 também. De formas que tudo que a Atleca produz, tudo que Tupã em literatura produz, nós fazemos questão de divulgar através das academias, das 5 academias que eu participo, de todos os grupos de literatura, para que haja o conhecimento daquilo que se faz em Tupã, daquilo que se diz respeito à literatura. Nós somos fundadores, idealizadores, fundadores da Atleca, Academia Tupanense de Letras, Ciências e Artes, que foi fundada em 2013. Nós vamos fazer 9 anos este ano. E precisamos estar divulgando isso para que a população conheça aquilo que Tupã faz, que lá fora todo mundo sabe, e mais que precisamos estar essa divulgação para aqui. E eu agradeço ao Renato, ao Grupo Ágape, por nos dar essa oportunidade de fazer essa divulgação. Mas vamos lá, doutor. Quem é o Alcione? Qual é a tua formação? Todo mundo sabe que é médico, né? Mas qual que é essa formação? De onde o senhor veio? Para que as pessoas também que não estão acostumadas com o campo da literatura possam também conhecê-lo. Depois a gente passa mais para a parte do escritor, que tem aqui, gente, olha, uma pequena parte, né, doutor, das participações aí literárias pelo mundo afora. Quem que é o Alcione? Bom, eu sou baiano, nasci em Macaúbas, uma cidade do interior da Bahia, fui criado em Caculé, também no interior da Bahia, no Alto Sertão baiano. Lá eu estudei o primário, o ginasial, na época chamava-se assim. De lá, como não tinha mais outras escolas, eu tive que ir para Salvador estudar no Colégio Central da Bahia, que é um colégio estadual de grande renome. Estudei o científico lá. Fiz vestibular, passei para a Faculdade de Medicina da Universidade Federal da Bahia, que é uma faculdade que foi fundada, a primeira faculdade de medicina do Brasil, fundada por Dom João VI quando aqui chegou. Fiz lá os 6 anos de medicina, fiz mais 2 anos de pós-graduação, chamada residência médica em psiquiatria, e depois vim para Tupã, que cheguei, aportei aqui em 1971. Portanto, desde 71 que eu estou aqui em Tupã, fazendo psiquiatria. Fundamos a Clínica de Repouso Dom Bosco, onde tratamos de pacientes durante muitos anos. E daqui eu fui para São Paulo fazer pós-graduação também. Fiz pós-graduação em regressão de memória e pós-graduação de psicologia transpessoal. E um curso de
Bases Biofísicas e Epistemológicas da Integração Cérebro, Mente, Corpo e Espírito, na USP, com o professor Sérgio Felipe. De formas que é uma formação ampla, é um trabalho amplo que nós desenvolvemos aqui em Tupã, para melhorar a psiquiatria de Tupã. A psiquiatria de Tupã é conhecida também no Brasil. Nós tivemos pacientes que vieram do Acre para se tratar aqui conosco. De formas que são aspectos que, dentro da medicina, que eu tenho a dizer. Depois disso, nós fomos para São Paulo e, num pós-graduação de regressão de memória, a professora, a doutora Júlia Pérez, Prieto Pérez, que é também escritora, me convidou para participar de uma sociedade de médicos escritores. Me apresentou em 2001, num congresso de Botucatu, e eu fui admitido nessa sociedade. Foi aí que eu comecei a tirar do baú tudo aquilo que eu tinha escrito, uhum, e começar a publicar. E aí surgiram essas antologias, que desde 2002 nós publicamos. O meu primeiro livro foi publicado no Rio Grande do Sul, chama Crônicas Médicas do Último Século. E então, daí por diante eu não parei mais. A própria professora, que é a minha mestra, Maria Júlia, disse ao senhor: olha, estou orgulhosa de você, porque eu te apresentei e eu não vou nos congressos que você vai. Eu frequento congressos literários no Brasil inteiro, Rio Grande do Sul, Minas, em Ouro Preto, Rio de Janeiro, São Paulo, vários no interior de São Paulo, Campinas, Itu, Campos do Jordão. Em Minas foi em Ouro Preto, no Nordeste foi em Recife, um congresso de literatura. E nesses congressos nós apresentamos trabalhos literários, e esses trabalhos literários também são colocados em livros, que aqui eu não pude trazer todos, porque não ia caber. Eu trouxe apenas uma amostra de algumas antologias que demonstram o nosso trabalho e que estão aí, portanto, para que quem quiser ter acesso. O senhor falou que começou a escrever, então, antes de ser médico, praticamente. Antes de ser médico. Lembrando-me que eu andei até procurando e não encontrei. Quando eu estudava no curso primário, tinha o quarto ano primário. Uhum. E esse quarto ano primário, eles faziam uma formatura. E eu fui convidado para ser orador da turma. Eu fiz um discurso, que eu ando à procura desse discurso e não o encontro mais, que seria uma peça histórica, né, para mim. E daí por diante eu comecei a fazer poesias, poemas e tal. Os meus colegas me chamavam de sonhador. O sonho é sonhador, não convide ele para isso e para isso não, que ele é um sonhador. Porque eu ficava escrevendo, eu era poeta. Em Salvador a gente ia para Itapuã e a Lagoa de Abaeté, nos finais de semana, passava a noite lá cantando, tocando e declamando poesias ao som do luar. Uhum. Então é uma forma poética, aquilo me estimulava muito. A gente passava a noite ali, de madrugada, tinha lá umas pessoas que faziam lá um sarapatel, e a gente ia lá, comia aquele sarapatel, descansava um pouco, e no domingo de manhã a gente descia para lá e ia tomar banho na praia de Itapuã. Uhum. Legal. E o senhor faz parte de várias outras academias. Gostaria que o senhor passasse para o público, né? A lista é extensa, gente, tá? Mas eu gostaria que o senhor passasse para o público as academias que o senhor faz parte, desde quando começou a escrever, qual foi a primeira e qual foi a mais recente agora, para fazer esse passeio aí para todo mundo conhecer. A primeira foi a Sociedade Brasileira de Médicos Escritores, que foi em 2001 que eu fui admitido na sociedade. Logo depois, num congresso em Campos do Jordão, eu apresentando o meu trabalho, após a apresentação do trabalho, na hora do café, uhum, a presidente da Academia Brasileira de Letras, a doutora Zilda Cormack, me chamou: senhor, vem aqui. Ficamos ali num cantinho, me lembro até hoje, num corredor grande, conversando. Quando ela me disse: senhor, eu quero lhe convidar para a Academia Brasileira de Letras, eu quase que caio, porque eu nunca imaginei de me tornar, sim, membro da Academia Brasileira de Letras, de ser um imortal. Ela disse: olha, é o seguinte, a nossa companheira faleceu há pouco. Ela é portadora da cadeira número 2.
e eu quero te indicar para essa cadeira, você aceita? Eu falei, mas eu não tenho nada publicado ainda, só tinha só esse livro lá no Rio Grande do Sul. Ela disse, não, tem o que, só o seu trabalho apresentado aqui nesse congresso já é suficiente para lhe dar. Eu posso apresentar seu nome para a academia para ver se eles aprovam? Eu disse, então pode. Ela apresentou, fui aprovado e eu fui para o Rio de Janeiro para tomar posse na Academia Brasileira de Médicos Escritores. Bom frisar que essa academia é a única academia no mundo formada só por médicos que escrevem livros não científicos. É poesias, é poemas, é contos, é isso e tal. Não é um livro de anatomia, de psiquiatria, disso aqui. É só isso daqui. Então, é uma característica dessa academia. Depois dessa academia, as portas começaram a se abrir, os convites começaram a surgir. Sim. Então, eu fui convidado para ser membro do Movimento Poético Nacional e eles me nomearam delegado regional em Tupã e região. Depois eu fui convidado para a Academia Brasileira de Estudos e Pesquisas Literárias. Lá fui eu. Nessa academia, inclusive, depois eu fui eleito presidente, vice-presidente por um quinquênio e depois reeleito. E essa academia fica onde? No Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. A Academia dos Médicos Escritores fica em... No Rio de Janeiro. Também no Rio de Janeiro. E todas elas têm cunho nacional. Sim. Então, são membros que participam do Brasil inteiro. Depois me convidaram para a Academia Brasileira de Medalística Militar. Eu pensei que fosse uma academia só de militares. Aí me disseram, não, é uma academia científica, que eu já tinha colegas que é da Academia Brasileira de Médicos Escritores, que eram de lá. Participavam lá, e aí eu disse, oh, senhor, é uma academia literária. Então eles me convidaram para lá. E nessa academia eu tive a honra de receber uma condecoração de comendador. Eu sou comendador desta academia. E depois recebi uma outra comemoração. Eu sou embaixador da academia no estado de São Paulo. Entendi. Então, mais uma academia. Depois eu fui convidado para ser membro correspondente da ALUBRA, que é a Academia de Luminescência Brasileira, que é aqui de Araraquara. Participei. Quer ver mais que a outra academia? E várias entidades internacionais. Associação Portuguesa de Escritores, de Lisboa. Associação Portuguesa de... É tanto nome que eu... Vamos para a colinha aqui. Que eu não me lembro. Deixa eu pegar minha cola aqui. Membro... Ah, eu sou membro da Casa do Poeta Lampião de Gás, de São Paulo. Delegado do MPN. Membro sócio da Associação Portuguesa de Poetas de Lisboa. O Núcleo de São Paulo, isso em 2015. Membro honorário da Ordem do Infante Dom Henrique, de Lisboa, Portugal. Membro honorário da Ordem da Liberdade de Lisboa, de Portugal. Membro e sócio, número 1391, da Associação Portuguesa de Escritores, Lisboa, Portugal. Eu sou também delegado regional dessa associação aqui, sim, em Tupã. Membro honorário da Ordem do Infante Dom Henrique, de Lisboa. O que mais? De entidades que eu me lembro, só isso daqui. Só isso, é uma lista de mais de 10 nomes e o senhor fala só isso aqui. Mas vamos lá. Depois, se lembrar no decorrer do programa, a gente vai citando. Né? Mas eu quero que... Eu acho um capítulo muito especial na história da cultura de Tupã é justamente a criação da Academia de Tupã. E o senhor foi um ponto fundamental para que ela pudesse se concretizar. Então, assim, em rápidas palavras, até porque o programa não tem muito tempo, eu queria que o senhor contasse um pouquinho a história da Atleca, da qual eu faço parte também. Né? Sou mais novinho aí da criação, mas nós também fazemos parte da academia. Conta um pouquinho da história de como tudo isso surgiu. Né? Bom, participando dessas academias todas, viajando pelo Brasil inteiro, apresentando trabalhos literários, conversando com A, com B e com C, alguns colegas de São Paulo, especialmente o Hélio Beglioni e a Josiane Rita de Arruda Franco, me falou, Sônia, por que você não funda uma academia lá em Tupã? Eu disse, é uma boa ideia. Então aí eu comecei a sondar. Procurava o prefeito, não tinha apoio. Procurava outro prefeito, não tinha apoio. Como sempre. Né? Aí eu me ingressei no Conselho de Cultura de Tupã para ver se as portas se abriam.
E comecei lá. Houve uma época que eles faziam umas reuniões com escritores, poetas, sim, artistas, sim, e tal. E eu lá frequentando. Então houve uma reunião, eu me lembro bem, lá no Clay Alexandres, da Secretaria, sim, sim, da Cultura. E eu fui, lá estava eu. O prefeito da época era Manuel Gaspar. Ao término da reunião, estávamos no palco, eu... E só não cortando, mas já cortando, foi nesse dia, no Clay Alexandre, eu também estava presente, foi a posse do primeiro Conselho Municipal de Políticas Culturais de Tupã. É, eu estava lá representando o Grupo Ágape no lado do audiovisual, e o senhor estava representando justamente a literatura. A literatura. Eu vou resgatar essa foto. É bom. Então, nós estamos todos no palco lá. Isso mesmo. De formas que, eu conversando com o Manuel Gaspar, que era o prefeito, falei para ele do meu intento, do meu trabalho que eu vinha fazendo há mais de 5 anos, uhum, em busca de um apoio para fundar aqui uma academia de letras. Aí ele disse, tem todo o meu apoio. Chamou o secretário da Cultura e disse, olha, dê uma assessoria para o Alcione, vê o que ele precisa, coloque a Secretaria da Cultura à disposição, porque lá você já tem uma relação de nomes, de escritores, de poetas, de artistas, de artesãos, de pessoas importantes nas ciências, artes e literatura. E aí nós começamos a nos reunir lá na Secretaria da Cultura, que era associado com a Biblioteca Municipal. Sim. Naquele salão do térreo ali, após as 18 horas, nós começamos a fazer reuniões ali. Pegamos a lista dos pessoal que escreviam aqui em Tupã, convocamos e fizemos, se eu não me engano, acho que 3 ou 4 reuniões. Uhum. Para ver quem se interessava, como era que iria fazer, e chegamos à conclusão de que deveríamos realmente fundar a academia. Convocamos um grupo já para poder nos ajudar e foi marcado que seria no dia 14 de novembro de 2013 a fundação da academia, que se realizou lá no Portal das Estrelas. Detalhe, gente, esse dia é dia do aniversário de um cidadão chamado Alcione. É, não foi isso? Exatamente. Então, nesta data, eu faço o ano, 14 de novembro, falei, vai ficar uma data bonita, porque vai ficar marcada como o meu aniversário. E isso tudo, gente, também, eu copiei, de certa forma, da Academia de Letras do Rio de Janeiro, não é? Uhum. Que eles também faziam isso. Coincidiram a fundação com ao aniversário do presidente, uhum, da época, Machado de Assis. De formas que assim foi feita a relação de membros, foi fundada a academia em 2013, e de lá para cá vemos fazendo reuniões. As nossas reuniões são realizadas todas as terceiras, era quinta-feira, mas e nossas reuniões é ali no Museu Histórico Índia Vanuíri. Como ali na frente, nas quinta-feiras, tem uma feira lá que atrapalha muito a entrada e saída, não tem estacionamento, o grupo resolveu colocar na quarta-feira, na terceira quarta-feira do mês. Isso tudo... Não, terceira não, na segunda, né? Segunda, quarta-feira, porque a terceira quinta-feira do mês é a nossa reunião na Sobrame de São Paulo, uhum, para onde eu sempre vou. Então foi assim que nós começamos a trabalhar. E de lá para cá nós viemos admitindo novos elementos, novos escritores. O Renato foi admitido na academia, hoje ele é um imortal da Atleca, e na última eleição ele foi eleito secretário da Atleca. De formas que nós estávamos em formas de uma certa parada, um sono profundo diante da pandemia. E então, não estamos nos reunindo, não estamos fazendo nada. Enquanto isso, nós estamos fazendo reuniões com as academias do Rio de Janeiro, com as academias de São Paulo, tudo via internet, e publicando esse livro. Ano passado mesmo, nós publicamos 4 livros
das academias do Rio de Janeiro. Só voltando na questão da Academia de Letras, aqui de Tupã, é interessante que se diga que ela não é só uma academia para escritores, e sim para artistas de uma forma geral. Eu não sou escritor, mas venho da área do teatro, então faço parte. Assim como outras pessoas também, né, fazem parte da Academia de Letras de Tupã e que têm esse direito, né, para uma academia um pouco mais aberta, né? Esse, inclusive, foi muito bom essa informação, essa lembrança, de que a minha ideia inicial era fundar uma academia só de literatura. Uhum. Aí depois em São Paulo, a Josiane, que é de Jundiaí, também tem uma academia lá em Jundiaí, disse, Alcione, é difícil encontrar só literatos. Abra a academia, vai abrir como? Dispõe, põe para letras, para ciências, põe para artes. E foi o que fizemos aqui, então. Sim. Aí é a Academia Tupanense de Letras, Ciências e Artes. Sim. Então aí engloba os artistas, os artesãos, os pintores, artistas plásticos, todas as pessoas que têm um destaque nos seus setores. É preciso isso. Não é só a pessoa... Não, eu sou artista que... Não, precisa saber. Você tem capacidade para tal, tanto é que a pessoa pode pedir a inscrição na academia e a diretoria vai examinar o currículo da pessoa. Sim. Literário, artístico, científico, você que escreve obras, você que participa de outras entidades que escreve, por exemplo, o pessoal de direito que escreve livros de direito, pode participar, está englobado nas ciências. E esse processo é interessante, gente, porque veja bem, as pessoas fazem um pouquinho de confusão. Eu fui indicado, né, pelo Antônio Emílio Herédia. No dia da minha posse ele não pôde estar presente, ele estava viajando para o Mato Grosso, mas quem me indicou foi o Antônio Emílio. E eu indiquei o Luan, que é o mais novinho da academia. Né? Então você que tem interesse, isso o doutor Alcione falou de extrema importância, procure a gente, procure as pessoas que fazem parte da academia, mandem seus currículos, para que dê uma oxigenação que a gente consiga fazer. E a academia, gente, ela tem alguns eventos extremamente interessantes, como, por exemplo, o Café do Souza. Né? Daqui a pouco o senhor fala um pouco mais sobre o Café do Souza, mas nós temos lá, ó, saraus, geralmente feitos em festa junina, no final do ano. Né? Tem o Café do Souza, que daqui a pouco o senhor faz, que eu acho que é o evento mais marcante da academia. Né? Respeito todos os outros, mas eu particularmente gosto mais do Café do Souza. Né? Então venham com a gente. Você, inclusive, fazer parte. Fez uma filmagem uma vez lá no Café do Souza. Vira e mexe, o pessoal está aí, né? Tá aí, vira e mexe, a gente está exibindo exibindo isso nos nossos programas. Mas fala um pouquinho do Café do Souza, depois a gente vai acabar entrando nas antologias, doutor. Como é que surgiu a ideia do Café do Souza? O que, que é o tal Café do Souza? O Café do Souza, nada mais, nada menos é do que outros cafés literários dos quais eu participo. Eu procuro trazer para Tupã essas coisas que funcionam lá fora. Né? Nós temos em São Paulo, acho que sim, inclusive também de catalogar alguns livros de um café literário de São Paulo, do qual eu participo, e que aí eles vão no café lendo seus poemas, esses poemas são catalogados e publicados num livreto. Eu ganhei inclusive uma medalha. Tem pizza também que o senhor participa, não tem? Então, pizza. É pizza literária? A Sobrames de São Paulo se reúne sempre numa pizzaria. Olha que maravilha. Então, e quando eu vi isso daqui e tal, eu que fui rotariano, eu me lembrei, olha, o Rotary surgiu também sentado numa mesa. Né? A pessoa ia lá para almoçar, para jantar, e discutiram e fundaram o Rotary. A nossa Sociedade Brasileira de Médicos e Escritores sentava numa mesa de pizzaria para discutir a fundação da Sociedade Brasileira de Médicos e Escritores. E daí foi toda vez, aqui dá ótimo, porque aqui tem uma pizza, tem uma cervejinha boa, um chope gostoso. A pessoa ia, tomava um chope, comia a pizza e discutia a parte de fundação. E assim foi fundado a Sociedade Brasileira de Médicos e Escritores Regional de São Paulo, porque tem a Sociedade Brasileira a nível nacional. Nós somos, em cada estado tem uma regional da Sobrames. E foi assim que nós fundamos, e aí fizemos mensalmente a reunião da Sobrames na pizzaria. Inclusive lá eles falam,
Olha, nós já percorremos várias pizzarias de São Paulo. A pizzaria fechava, mudava para outra. Fechava, mudava para outra. Hoje nós estamos, já há alguns anos, na pizzaria Bonde Paulista, que fica ali na Oscar Freire. Sim. Então, o primeiro andar, eles deixam na terceira quinta-feira do mês, só para nós. Então, é lá as mesas. Então, normalmente, as nossas reuniões variam em uma média de 30 pessoas. Uhum. Que se reúne para apresentar trabalho, discutir os temas e todo. Nos deliciarmos com a pizza do Bonde Paulista, que é muito boa, e aquele chope, que é uma delícia o chope. Principalmente o chope preto, que é o que eu gosto. Mas o Café do Souza, conta essa historinha aí. Bom, o Café do Souza também surgiu isso. Porque lá em São Paulo tinha esse café. Um colega nosso criou em Santos o Café Literário. Uhum. Então aqui, eu falei, olha, por que que não... Eu tenho um museu com isso, por que que não fundarmos aqui no museu? E aí surgiu a ideia de chamar Café do Souza em homenagem ao Souza Leão. E café, então nós aproveitamos também isso, porque o Souza tem uma história do melhor café da região. O pessoal ia lá, então nós escrevemos inclusive uma crônica falando sobre isso, sobre o segredo do Souza. E num congresso lá em Pernambuco, quando eu falei que era de Tupã e que aqui tinha o Café do Souza, que era do Souza Leão, que era da residência dele, e ele era pernambucano. Sim. Então eu disse, pô, vou te levar lá no restaurante, que tem um monte de coisa do Souza, inclusive um doce lá, que é do Souza, uhum, que já foi feito aqui. Foi, se eu não me engano, o Paulo José. Paulo José. O Paulo José trouxe, a mulher dele fez uma vez aquilo lá, uhum, que apresentou lá esse doce do Souza Leão. Então, surge assim o Café do Souza, em homenagem a Souza Leão e em homenagem ao seu café. Que o segredo do Café do Souza era, ele plantava o café, então ele tinha, sim, um café especial que ele plantava e cuidava. O cultivo do café, manual, em cereja, secava, torrava e moía. Uhum. Moía na hora. Dentro desse café, ele acrescentava uma pitadinha de chocolate. Ah lá, é o segredo. Aí é o segredo, é o pulo do gato. Exatamente. E assim, é um evento muito marcante da academia. Mais uma vez, repito, procure a gente, né? Para poder fazer parte aí dessa academia que engrandece muito o movimento cultural aqui de Tupã. Mas aí, falando do Café do Souza, vamos entrar agora mais diretamente, né? Nessa matéria do jornal Diário, de extrema importância para nós, né, que foi publicado no dia 11 de fevereiro, que fala justamente da participação aí do Dr. Alcione nas antologias. Então eu gostaria que o senhor falasse um pouco desse trabalho feito em 2021, né, lembrando mais uma vez que essa pia toda aqui, ó, tudo isso aqui são antologias que ele participou ao longo do tempo. Mas vamos falar do ano passado, da qual o senhor participou aí, de quatro, né, quatro antologias importantes. Só no ano passado. Só no ano passado. Então nesses 21 anos, eu também me lembrei disso. Nós estamos fazendo 21 anos, porque eu comecei, né, me integrando a essas academias, esses movimentos literários, em 2001. Uhum. Então, 21 anos. Então, hoje eu posso falar porque eu tenho maior idade. Como diz o povo, ele é de maior. É de maior. Então, nós estamos aqui com essa chance de poder falarmos muito do trabalho, uhum, e da responsabilidade desse trabalho. Por ser de maior, agora eu já posso dizer, né, que... Sim. Essa, por exemplo, é uma antologia que foi o ano passado. Aqui em Tupã eu sei que tem muito libanês e sírios. Então, A Sombra do Cedro do Líbano. É uma coletânea chamada Coletânea da Amizade, Brasil-Líbano, que do núcleo de autores de literatura lusófona, árabe, libanesa, do Clube Monte Líbano do Rio de Janeiro, que completou o ano passado 75 anos. Ele fica ali na rua, como é que chama? Borges de Medeiros. Deixa eu ver minha colinha. Olha, bota a colinha. É, na rua Borges de Medeiros. E que eu não me lembro, mas a cola é extensa. Ali na Lagoa, no Rio de Janeiro. E nós somos
fazemos parte desse núcleo de autores de literatura, Brasil-Líbano. O Clube Monte Líbano já servia para nós, da Academia Brasileira de Inversos Escritores, quando a gente fazia congresso lá, sempre tinha um jantar. Uhum. E eles faziam lá, né, no Clube Monte Líbano, tem um salão enorme, com mesa, oval assim, com mesas em volta, e na parte superior, o buffet de comidas árabes e libanesas. Uhum. E a gente sentava ali ao lado daquela roda, e tinha o quê? Dança do ventre. Sim. Aquelas mulheres dançando com dança do ventre, típica de lá, uhum, pertinho da gente, assim, ó. A gente jantando e assistindo aquilo lá. E foi aí que surgiu o núcleo de autores de literatura árabe e libanesa. E o ano passado nós lançamos esta antologia, eles nos deram um diploma a todos os que participaram, aqui está a relação inteira do número de pessoas que participaram disso aqui, e foi criado uma placa de metal que está fixada lá na sala do clube. Quem for ao clube sírio-libanês do Rio de Janeiro, lá tem um restaurante, esse restaurante é excelente, e dá para ir na sala para ver essa placa, onde está o meu nome, está lá nessa placa. Tupã, lá no Rio de Janeiro. Esse aqui já é a Antologia Paulista. Vamos falar um pouquinho disso. Essa é a Antologia Paulista. Vamos colocar de volta aqui. Essa Antologia Paulista é da Sobrame de São Paulo. Ela é publicada a cada 2 anos, nos anos ímpares. Uhum. Então, nós já temos, eu participei já de 10 antologias. Uhum. Esse aqui é também do ano de 2021. 2021. Né? Esse aqui, um pouquinho desse também. Esse também é importante, gente. Ó. Antologia do Intercâmbio Cultural Brasil-Portugal. Então, é o núcleo de literatura e artes plásticas da Casa das Beiras. Quem vai em Portugal ouve muito falar da Casa das Beiras. No Rio de Janeiro tem também uma correspondente às Casas das Beiras. E fez esse núcleo de literatura e artes plásticas. E o ano passado nós criamos essa antologia, que também nos colocou como imortais da Casa das Beiras, integrando Brasil e Portugal, Lisboa e Rio de Janeiro. Ótimo. E esse aqui é o quarto, né, do ano 2021. O né? Quarto. Ah, esse aqui também é muito importante. Chama-se Artilheiros da Cultura. O Centro de Literatura do Museu Histórico do Exército e Forte de Copacabana, lá quem vai em Copacabana conhece lá o Forte, fica naquela última... de Copacabana fica naquela última... lado, que depois do lado de lá já vai para outro lugar. E o Forte de Copacabana está aqui, ó. Na época foi construído ali porque era ponto estratégico. Tem os canhões para defender o Rio de Janeiro das invasões holandesas, francesas, etc. e tal. Como isso acabou, em vez dos canhões do Forte de Copacabana lançar bólidos e balas, hoje ela lança letras, literatura. Então criou-se o quê? O Centro de Literatura do Museu Histórico do Exército e Forte de Copacabana. Nós somos chamados de Artilheiros da Cultura. Temos várias antologias publicadas. Eu trouxe aqui apenas esse daqui, Inverso e Pós, comemoração dos 15 anos. Tem outro aqui em comemoração ao centenário do Forte. E tem outro aí também em comemoração. Eu trouxe sempre umas comemorativas para mostrar para vocês. Deixa eu ver se é esse daqui. Esse aqui, antologia comemorativa do centenário. Essa do centenário, teve outra do centenário do Forte. Tem outra comemorativa dos 10 anos dos Artilheiros da Cultura, e esse aqui dos 15 anos, que foi o ano passado. Ótimo. Doutor, a gente vai caminhando aqui para a parte final do nosso bate-papo. Gente, é necessário pelo menos aí um bloco de 10 programas para a gente conseguir falar um pouquinho de quem é o doutor Alcione, né? Eu costumo falar que é o grande líder da literatura aqui em Tupã, né? Mas partindo já para esse final, o senhor não vai ser sem chumbo.
O senhor vai escolher aqui uma obra dessas antologias, né? E o senhor vai ler para nossa audiência. E já fica logo de cara, né? Assim, o convite para o senhor voltar para a gente aprofundar um pouco mais, né? Isso aqui é um pequeno petisco, digamos assim, do que é a literatura aqui em Tupã, que muita gente, infelizmente, desconhece. Última reunião do Conselho de Cultura, né? Ah, isso aqui é uma coisa importantíssima, né? É isso que eu queria mostrar. É um trabalho que, infelizmente, ele não foi mais realizado, né? Esse aqui ele foi realizado quando eu era secretário de Cultura, que é justamente a antologia do Festival de Literatura de Tupã, né? Que fica aqui a nossa lembrança, porque volte a ser realizado, que é também, inclusive, o que impulsiona, né, na verdade, que esses literatos aqui de Tupã possam se afiliar à nossa próxima academia. Então fica aqui, doutor Alciono, meu agradecimento muito, mas muito de coração. Eu queria mesmo agradecer, inclusive, à Secretaria de Cultura, a você, sim, que esse festival de sexto aqui, que saiu essa o Prêmio Nacional, como é que chama lá o... Esse aqui é o Prêmio Nacional, Prêmio Nacional... Prêmio de literatura, né? Literatura. Isso, é. Então, que é o Festival Nacional de Literatura de Tupã. E ele doou para cada um, pelo menos os ganhadores dos primeiros, segundos, sim, sim, lugares. Sim. E que eu tenho a honra de ter chamado o prêmio Alcione Alcântara Gonçalves. Sim, sim, sim. Tem lá é todo um troféu. Uma arte, um troféu. Sim. Então, esse foi publicado isso daqui... Quando... Foi em 2018, se eu não estou enganado. Foram publicados dois por nós, né? 18, 17 e 18. É, acho que esse aqui foi de 18, foi, né? Foi de 18, creio que sim. De formas que é uma importância grande já, porque é Tupã se destacando. Sim, com certeza. E foi aí, inclusive, que eu... Ontem eu... Folheando essa... Tem muitos... estudantes que escrevem muito bem. Sim, bastante. Nós podemos entrar em contato com esses estudantes que aqui, que hoje eles já estão em condições de participar. Inclusive, aqui de antemão eu estou falando que das pessoas que participaram aqui é o Vinícius, né? O Vinícius Ferrari, ele é ator do Grupo Ágape e está escrevendo seu primeiro espetáculo, e nós montaremos o espetáculo dele. Certo. Esse, logo a gente vai estar convidando ele para a Academia de Letras. Para a Academia, então. E tem outros nomes aqui, que sim, eu li as poesias, falei, olha que poesia legal, bastante, que poema muito bom. Naquela época eles eram estudantes. Sim. Não era? Então eu falei, olha, agora eles já têm condições de poder estar assumindo um cargo na literatura, sim, tupanense, dentro da academia, se tornando um imortal. Alciono, mais uma vez, parabéns pelo trabalho, né? Nosso programa ele tem um tempo muito curto, mas com certeza vocês receberão novamente aqui o doutor Alcione e um projeto antigo do Grupo Ágape, juntamente com a Academia de Letras, que é trazer aqui pelo menos uma vez por mês um dos integrantes da Academia para poder ler as suas obras, tá bom? Então a gente mais uma vez agradece ao Alcione e a gente se vê no nosso próximo programa. E vamos acompanhar uma leitura aí do doutor Alcione dessas, né, de uma participação aqui da antologia. Antologia Paulista 2021. Me foi pedido pelo Renato, diretor do Grupo Ágape, para que pudesse declamar um dos poemas que estão nesses livros todos. E como esse é o do ano passado e está nessa antologia, nós escolhemos aqui um poema que eu denominei de Nostalgia. Hoje, se canto a tristeza, é por uma incerteza pelo nosso amor que não teve fim. Se na melancolia deste momento vislumbro aqueles bons tempos, revivendo um amor que o desamor não pôde dar fim. Amando o amor que em ti encontrei, relembro o amor que a ti dediquei, não me conformando em saber que este amor morreu. Se morreu dentro de ti, continua aceso em mim, embora mascarado pela tristeza e por tantas incertezas que, mergulhando no meu âmago, procura se esconder neste meu inconsciente.
SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Em Tupã, Gás Tamoios. Entregas em domicílio de gás, água e ovos. No Gás Tamoios você também encontra água mix, xaropes de diversos sabores, coquetéis, cachaças, cervejas, refrigerantes e vinhos. Produtos para o seu churrasco. Disque Entregas, fone 3496-4888 e celular 99719-3909. Rua Tapajós 140, em frente ao Ginásio de Esportes. Gás Tamoios, nossa família atendendo a sua.